Lúcia, minha amiga, essa é especialmente para você. Vou criar a pizza de tapioca. Eu acredito que eu já tenha postado, que eu já tenha falado sobre a tapioca. Já postei a receita de como produzir a tapioca na base, sem comprar no super. Mas agora eu vou montar para vocês verem o que que. Hoje eu vou usar o que eu tenho em casa. Vou mostrar aqui para vocês, tá bom? Segue aí, Lúcia, minha amiga querida. Eu tenho aqui a frigideira que eu vou precisar, que não gruda. Eu tenho aqui um requeijão de inhame. Eu tenho aqui a tapioca que eu processei, que vocês acham o vídeo aí. Tenho aqui o molho de tomate que eu fiz. Olha a cor, gente, tomate orgânico da feira. Que coisa mais linda! E tá caindo tudo aqui. Olha que coisa mais linda! Esse molho de tomate que eu produzi com os tomatinhos da feira ecológica. Aí aqui eu tenho um vinagre, que eu coloquei um gengibrezinho dentro aqui, que o gengibre para ser comido como probiótico, ó. Ô, lasqueira, só não tá filmando nada, ó. Tá aqui esse gengibre que eu vou usar. Aqui eu tenho alcaparras. Nem sempre as como, mas eu gosto, dá um gostinho, tá? Diferente. E aqui eu tenho um molho de gergelim. Ah, é bom filmar o molho de gergelim, né? Aqui o molho de gergelim. Então eu vou montar. E aqui eu tenho umas batatinhas em conserva, que eu acho que eu vou usar também. Então vamos produzir. Vamos colocar na frigideira então a tapioca. Bem para ter o mínimo de desperdício, porque recurso da natureza a gente tem que respeitar. Além do nosso orçamento, a gente tem que pensar que a natureza ela está produzindo para que a gente aproveite o máximo possível. Então, vamos lá. Essa aqui vai ficar uma tapioca bem grossinha, gente. Ali cabe 200 gramas de tapioca. Eu acho que até tinha um pouquinho mais, uns 250. Normalmente 200 gramas já são suficientes, mas como eu sou gulosa e eu posso comer bastante porque eu não engordo. Meu organismo, como eu falei, tá equilibrado, então eu me dou esses luxos. Eu vou comer um pouquinho maior do que normal, porque eu perco peso muito fácil agora. Agora que meu organismo tá equilibrado, eu emagreço fácil. Como eu não gosto de ser muito magra, é uma escolha, né, gente? Eu gosto de ser mais rechonchudinha, não gorda, né? Não gostei de ser gorda, mas já fui mais gordinha. Mas gosto de ter mais carninha. E para ter, preciso colocar mais carboidrato do bem. Carboidrato do bem, que é a tapioca. Então vamos ligar aqui. Ligar o fogo. Vamos fazer a tapioca então. Depois eu vou montar para vocês verem como eu faço. Eu vou deixar a câmera ligada, gente, por uma questão muito simples, porque eu quero que vocês vejam o tempo que leva para preparar. Senão a gente fica naquele achômetro, né? Ah, leva 2, leva 3, pode variar de acordo com o fogo. Eu coloquei em fogo mínimo, mas eu quero que vocês vejam o processo. Se vocês quiserem pular e já ver pronto, tudo bem, entendeu? Mas vocês vão poder acompanhar aqui o tempo de cozimento. Ok?
dar uma olhada nisso. Ó. Olha aqui, gente. Estão ouvindo o barulhinho? Desgrudou já. Agora vamos fazer o malabarismo e vamos ver o que que dá. Vamos ver como é que tá embaixo, se já tá pronto. Para não fazer meleca. Vamos lá. Escândalo ao vivo. Uhul! Tá aqui. Que show, gente. Às vezes eu faço fiasco, viu? Mas tô ficando competente nisso. Hoje deu certo. Dá uma amassadinha para poder adequar aquela parte de cima que tava mais arredondada, né? Para ela poder ficar bem presinha no fundo. Para poder dar uma nivelada, entendeu? Só por isso. Porque ele vai dourar igual. Agora eu vou começar a montar. Então, eu vou pegar esse molho de tomate maravilhoso que eu fiz. Gente, eu não sei se eu postei o molho de tomate, mas se eu não postei, eu vou ensinar vocês. Porque, olha, é tão simples de fazer. Olha a cor disso, gente. Isso daqui é dos deuses. Puro, sem conservante, sem pelo de rato, sem bicho, sabe? Só a frutinha mesmo, tomate, os temperos, com casca e tudo, orgânico, sem veneno. Ai, gente, eu me sinto tão abençoada de poder ter escolhido a feira ecológica para consumir meus produtos, sabe? Porque, olha, é uma dádiva. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho de queijo. Isso aqui é requeijão de inhame, tá, gente? Faz as vezes do queijo, né? Tentar dar uma niveladinha aqui, só para espalhar um pouquinho. Fica mais fácil depois de colocar os ingredientes, né? Vou mudar um pouquinho o fogo para não queimar, tá? Enquanto eu monto. Vou deixar bem baixinho aqui, ó, no mínimo. Vou botar o fogo bem baixinho. Que aí eu posso montar com calma aqui, arrumar bonitinho a minha pizza. Essa vai em homenagem à minha amiga Lúcia, que tinha pedido para eu montar uma pizza de tapioca. Então, tô fazendo o processo todo. Ok? Espalhei aqui. Certo, gente? Tá feita a parte do molho, dos molhos. Agora eu vou colocar as batatinhas. Batatinhas que estão em conserva. Essa batatinha eu deixei em conserva. É o mínimo de 15 dias, tá, gente? Eu recomendo um mês pra ficar boa mesmo. Porque aí ela fica macia, ó. São batatinhas cruas. Que eu coloquei na conserva de vinagre com cebola. E agora eu vou usar como pré-biótico. Tem as cebolinhas aqui também, vou colocar. Você pode colocar aquilo que você achar bonitinho, gostosinho, entende? Que seja saudável. Eu vou colocar essas batatinhas. Umas cebolinhas que estão aqui na conserva já há mais de... Essa minha já tem uns 2 meses, mas pode ser comida antes. Vou colocar aqui, eu tenho um molho de gergelim, vou colocar um pouquinho.
para dar um sabor e também para enriquecer de cálcio, que o gergelim é rico em cálcio. E agora vou pegar aqui o meu vidro de vinagre. Isso aqui dá mais trabalho porque eles não querem vir e eu não quero colocar a colher aqui dentro de metal. Pode ser uma bobagem, gente, mas eu evito. Ah, que bom, mas eu vou ter que fazer isso. Vou ter que fazer, colocar uma colher de metal. Vou pegar aqui, colocar uns gengibres fermentados no vinagre, que faz bem. É mais pra ser antioxidante também, porque as batatinhas já são fermentadas, né? Então, elas já vão fazer um trabalho no teu intestino. Mas o gengibre também tem propriedades pro estômago, né? Anti-inflamatória para as articulações também. Então, eu não tô exagerando. Eu tô só garantindo que eu vou ter uma refeição bem bacana. Botar um pouquinho aqui de azeite de oliva. Azeite de oliva, de vinagre de maçã para dar um sabor. Vou colocar um pouquinho de azeite de oliva para dar uma regada aqui. Só para finalizar. Vamos fechar aqui, vamos entrar bichinhos de fora. E vou colocar. No caso, eu tô sem orégano, vou usar tomilho, tá? Tá tudo certo, porque o tomilho é bem parecido, o sabor e dá aquela sensação de pizza. Tá feito então, tá pronta a pizza. Vou colocar num prato. Vamos lá. Né? Agora tem que cuidar para não derrubar as coisas de cima, né, gente? Mexer como eu mexi antes, ela despenca e me faz um escândalo aqui, estraga meu vídeo. Vamos lá. Ó, agora despejo aqui e tá feito. Então, pronta a nossa pizza, Lúcia. Vamos degustar, amiga. Gostaria de comer junto com você, mas no momento estamos longe. Mas eu vou comer por você e vou te motivar a fazer uma, depois você come por mim, ok? Ai, gente, esqueci de dizer pra vocês, olha que chique, mandei colocar antibrilho de novo no meu óculos, porque eu tinha conseguido riscar e tirei, né? Achei que não fazia falta, não fazia vídeo, né? E agora coloquei de novo o antibrilho, então acho que vai ver a luz que fica melhor o vídeo, aí vocês veem melhor a pizza. Eu tinha esquecido de colocar as alcaparras, então tá aqui. Tá bonitinha, tá montadinha. Se quiser colocar também um temperinho verde, dá uma cor aqui, um orégano. Orégano eu já botei tomilho, porque não tinha orégano. Dá pra colocar uma cebolinha, um alho poró, uma salsinha. Que mais? Tomatinho, manjericão, manjerona. Aí a criatividade rola, né, gente? Agora eu resolvi fazer assim, porque eu sempre uso esses outros temperos. Então, vamos cortar a nossa pizza. Olha que beleza. Então, vamos cortar isso. Ai, gente do céu, só o cheiro disso aqui é algo assim que, meu Deus do céu. Obrigada, Pai do Céu, por esse alimento maravilhoso. Isso chega a me emocionar, sabe? Deus é tão bom, né? Ele oferece tantas coisas pra gente. E muitas vezes a gente não sabe agradecer. Então, assim, ó, eu sempre procuro ter uma interação com os alimentos da Terra, porque esses são alimentos divinos que protegem a nossa vida, que nos mantêm vivos e equilibrados. Então, gente, comam de forma consciente, percebendo o que vocês botam no prato e na boca de vocês. Vou pegar um pedaço menor, senão eu vou fazer escândalo aqui e fazer vergonha, né? Então vamos aqui dar uma esfriada. Gente, eu vou te dizer assim, ó. O prazer de comer saudável, natural, não tem. Não tem. O que tem, assim, de que não foi feito por mim é só alcaparra, que eu comprei em conserva. E o molho de gergelim. Isso não significa que não dê pra fazer em casa, dá. Mas eu acabei comprando pronto.
para facilitar um pouco a minha vida, que às vezes também eu quero poder trabalhar um pouco mais, e aí gosto de ter umas coisas, às vezes, uma coisa que outra já para agilizar. Mas normalmente eu prefiro fazer tudo. Mastigar direitinho, né, gente? Porque comer com pressa não é uma coisa boa, não. Não faz bem pro nosso corpo. A gente precisa utilizar a saliva para desmanchar, para perceber os nuances do alimento, para fazer essa integração do alimento-corpo, que é através das papilas degustativas que a gente tem a primeira sensação de plenitude com o alimento. Então, quando você mastiga, você vai quebrando o alimento. Você cria dois processos, um é de interação e de percepção dos sabores, das moléculas, da vida que tem ali naquele alimento. E o segundo passo é que você facilita para o teu estômago, porque se você manda o alimento meio inteiro, além de passar raspando na garganta, às vezes a gente engole um pedaço que dói, né? Com pressa. A gente com ansiedade, a gente prejudica o nosso estômago, porque a gente aumenta a quantidade de ácido gástrico. E a gente cria uma energia tão pesada no estômago que aquela digestão fica difícil e acaba que o alimento não é tão bem aproveitado. Então, mastiguem bastante, aproveitem. Eu vou degustar agora essa minha pizza maravilhosa. Gente, tudo de bom. Um ótimo dia para vocês. Minha amiga Lúcia, obrigada pela sugestão de fazer a pizza de tapioca. Nem sempre eu consigo fazer tudo, gente. Eu não tenho uma cozinha profissional, não tenho uma casa preparada para fazer vídeos. Eu peço desculpa se às vezes parece amador, mas eu faço o melhor que eu posso, tá? Eu acho que o mais importante é a mensagem. Eu penso que sim. E o dia que vocês me deixarem famosas, que eu estiver ganhando dinheiro do YouTube, que vai demorar um bocadinho, né, gente? Porque você precisa ter 50, 100 mil seguidores, né? 30 mil, sei lá quanto. Começa a ganhar uns troquinhos. Aí, quando eu tiver nesse ponto, eu vou poder, assim, fazer uma cozinha bem profissional, com câmeras de cima, de lado, para que vocês possam ver todos os ângulos. Não que precise, né, gente, de coisa sofisticada, mas mais para poder ter qualidade de imagem para vocês mesmo, e mais visões de ângulos para vocês poderem pegar todos os passos. Um bom dia, curtam o vídeo se gostaram, deem um like, gente, me ajudem a crescer, e cada vez eu vou trazer mais coisas para vocês. Um beijo. Ah, e deem sugestão também daquilo que vocês querem aprender, de alguma curiosidade, alguma dúvida que eu respondo. Um beijo, um bom dia. Multipliquem para os amigos também. Compartilhem agora nos grupos de vocês. Me ajudem, tá? Visualizem, curtam e compartilhem. E se inscrevam no canal. Quem está chegando agora, bem-vindo. E quem não acionou o sininho ainda, aciona para receber outros vídeos meus, que às vezes, como eu sou pequena, meu canal é pequeno, o YouTube não manda muitos vídeos para vocês, vai preferir sempre mandar dos maiores. Então aciona o sininho para receber. Beijo, bom dia.